Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Rafael e Thalita foram no centro da cidade buscar o documento do carro. A Thalita ganhou o presente da seguidora. O Rafael e a Thalita organizaram a casa depois que voltaram da cidade, e o Rafael mostrou todos os presentes que ele ganhou de aniversário. A Thalita mostrou como ela prepara o seu Rap 10, e a Thalita também explicou porque eles gostam mais de dormir na sala do que no quarto. E eles passam mais tempo na sala do que no quarto. E a Emily Mazeto compartilhou conosco cuidando da Emily e do Arthur. Então, pessoal, fiquem com mais um vídeo no canal. Deixe o like e o comentário. Boa tarde, Mazetinhos! Como vocês estão? Nós estamos bem, graças a Deus. E hoje, na parte da manhã, a gente nem apareceu por aqui porque a gente ficou trabalhando. Hoje, a parte da manhã inteira trabalhando. E agora a gente veio na cidade resolver algumas coisas, né, amor? Primeiro vamos pegar no correio uma coisa que chegou pra mim lá. Depois a gente vai lá buscar o negócio da transferência do carro, né? É, Pra quem é novo aqui, a gente comprou um carro, graças a Deus, que esse carro é maravilhoso. E a gente transferiu pro meu nome. Daí saiu só hoje a transferência, eu vou lá buscar depois. Chegou o documento do carro, aquele carro perfeito, que é do meu sonho da Thalita. E agora não tem mais preocupação, tá tudo certinho. Agora, oficialmente, é meu carro, nosso, né? Da minha e da minha tata. Quando Nosso aprender a carrão. dirigir, gente. Você já vai sair voando com o carrão, viajando pra Bandeirantes pra ver sua mãe, amor. Pra poder ir pra onde você quiser. Gente, gostou? Você pegando aqui, ó. Não, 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 não. É melhor do que trocar marcha, né? Muito Automático. melhor, você só acelera. Acelera e freia. E vai. Vai embora. E agora, pro cafezinho da tarde, a gente tá indo comer o pastelzinho, que só pega o asfalto. É lá perto onde a gente morava, só que não pega a estrada de terra, só o asfalto. É, dá uns 9 km de Baiti, mais ou menos. É bem, não é tão longe, mas não é tão perto também. É porque lá tem caldo de cana, é bem gostoso. Bem delícia. Ó, gente, vocês vêm mandando eu mandar o endereço, aí eu mando o endereço, eu não lembro quem que é. Depois eu vou ver certinho, É eu vou pesquisar. da Cibele, é só você pesquisar a Cibele lá. É, se precisa Cibele. E o seu, não veio? Pra mostrar pra eles? O meu não veio, não chegou nada. Ué, não falou que entregou aqui? Não, não chegou. Chegou só meu. Só teu. Era pra vir seu e chegou meu. Eu nem sabia que era pra chegar. E aí, gente, cheguei o recebidinho aqui pra mim. Depois eu mostro pra vocês no corpo. O negócio aqui que era meu é teu? As seguidoras sempre mandam o endereço. Talvez é de alguma loja. Sempre tem arroba. É vestido? Ah, é vestido? Cibele. Ah, já sei de qual loja que é. Tá ali, tá escrito aqui, eu regacei essa porta. É verdade, é vestido. É vestido que uma seguidora falou que ia mandar pra mim. Que belezinha. Tem um roxo. Ah, mandou dois. Eu acho que um é o conjunto. Ah, será que não É é conjunto? conjunto, Ah, é conjunto. conjunto? É conjunto, então. Ou uma cor ou é outra, parece que a cor não é igual. Ah, uma vermelha até. Cibele, eu acho que não veio nenhuma cartinha. Deixa eu ver. Ó, gente, seguidora mandou pra mim. Depois eu vou mostrar pra vocês. Chegamos aqui onde é o lugar de comer pastel, cafezinho da tarde, um caldinho de cana e um pastelzinho. Pensa que delícia, o meu pediu um pão com linguiça. A Rafa tá aqui, ó, só trabalhando. E olha que vista mais linda que aqui. Bem arrumadinho e bem bonito aqui. Fazer uma vontade pra vocês, olha esse pão com linguiça com queijo, que delícia. Tá bom demais. Qual que é o seu, amor? Meu tata é pastel com carne e queijo. Você viu aqui meu pãozão? Pediu pão com linguiça? Pedi. Linguiça caseira, que delícia. E um caldo de cana. O que foi, carinhas? Você queriam também, né? Eu sei que você queriam também. Tá gente perguntando de onde que é esse lugar que a gente tá aqui. Fica próximo de Baiti. Quem tá vindo de Baiti indo pra Santo Antônio, ele é bem ruim de enxergar na hora de entrar aqui. Mas ele é tipo numa curva, perto do Pico Agudo. Pertinho do Pico Agudo. É bem gostoso. Bem gostoso. Pastel delicioso que não é comeu. Caldo de cana. Vambora. Você tá tão linda, dá uma volta pra ver teu look. Nossa, bem cedo. A minha tata tá tão fofa, minha tadinha. Meu amor. E veio aqui no centro, que a Thalita falou que vai na Boticário comprar um gloss. Esse aqui, ó, que vocês sempre perguntam pra fazer maquiagem, eu sempre compro esse daqui pra deixar vermelhinha a boca. Chama Aqua Tint Intense da Boticário. É bem bom. Ele rende bastante. Parece aquele seringa de. Sabe, não parece aquela seringa de sangue? Ah, é. Verdade, que você coloca um negocinho pra girar assim. Aham. Mas é um batonzinho. Deixa não tem eu nada. Você. Nossa, acabou mesmo. Nada. Vidrinho, deixa eu mostrar. Vidrinho tá sem nada aqui dentro. Vamos comprar mais. Chegamos aqui em casa, o Rafa tá arrumando ali, porque ontem eu arrumei meio por cima, como eu falei pra vocês. Agora vai arrumar, passar um pano, aspirar a casa e deixar bem limpinha. E falando nisso, amor, tem que mostrar, sabe o quê? Oi. Seus presentes de aniversário. É, vamos lá mostrar pra eles? Vou mostrar os presentes de aniversário agora pra vocês, que o Rafa ganhou ontem. Os que eu ganhei de presente de aniversário foi essa camiseta da Ângela, que às vezes vem pra mim, uma camiseta polo rosa, que eu vou usar no Brasil Influencer. Olha que linda que ela é. Acho que vocês viram ontem experimentando ela.
Essa aqui foi minha camiseta. Daí eu ganhei da Thalita. Eu ganhei o aniversário ontem, né? E esse presentão aqui da Cacau Show, que eu vou comer à noite. E agora, que eu ganhei da família, foi esse daqui. E esse daqui foi da Emily, que eu ganhei da Emily, da Boticário. E da minha sogra, que de presente de aniversário, que ela deu vários outros perfumes pra mim da Boticário. Foi esse daqui. Ah, eu confundi. A Emily deu esse daqui e dois desodorantes pra mim. Foi esse perfume desodorante. E minha sogra deu esse perfume e esse desodorante body spray. Body spray, meu body que fala. Body spray, que eu ganhei esse daqui, e mais dois. Mas não foi só isso. Eu também ganhei da minha sogra esse Portinari, que é muito cheiroso. Ganhei a Malbec, o Pulse, o EG, o meio da Thalita. Mas o resto eu ganhei tudo da minha sogra. Ó, gente, o Rafael, quando nós casou, dá o único perfume que você tinha. Era esse da Ferrari. O único perfume que o Rafael tinha. Depois casou, eu não dou presente. Quem dá é minha mãe. Minha mãe dá Portinari, Malbec, Zad. Minha mãe dá até desodorante pro Rafael. Tem um monte de perfume agora. Eu tenho coleção. Vou guardar minha coleção. E a Aline deu um presente em quantia, né? Deu um dinheiro. A Aline deu um dinheiro pra me comprar um presente pra mim que eu vou comprar ainda. Depois mostro pra vocês. E é isso. Esses foram os nossos presentes. Nossa, não. O seu, né, amor? É. Mas, etinhos, por aqui, terminando de arrumar, foi muito rapidinho, a Thalita organizou a cozinha e eu fiquei com a sala. E aqui, ó, já terminou tudo, tá bem limpinho. A única coisa feia que vocês falam é aqueles negócios lá de baixo. Mas a Thalita falou que vai arrumar um organizador pra poder guardar e arrumar, e o aspirador também. Chegou meu Brasil Influencer, meu vestido Brasil Influencer. Ela comprou um look pro Brasil Influencer. Eu vou mostrar, galera. Você vai mostrar só no dia? Só na hora. Só na hora, que ela vai fazer um Reels, cara. É lindo, amor. Nossa, coisa mais linda, mas ela desceu daquela escada ali, gente, com essa roupa. Dá um spoiler, vira a câmera pra você e dá um spoiler. Ele é... Pode falar a cor? Não. Então tá, eu já quase falei a cor. Mas ele é um vestido, não é grandão, mas ele tem tipo uma parte maiorzinha, assim, um babado. Muito lindo. Eu apaixonei também. E aqui tá tudo arrumadinho. Tá com um salto e também tênis. Ah, é, você tem que mostrar também o look que você ganhou daquela loja. Loja lá que você vai mostrar depois. Então tá bom. Sumimos mais, aparecemos por aqui. Que isso, virou dançarina agora? Não, ó, eu tava editando o vídeo e a Thalita tava respondendo vocês em direct. Ela disse que tem bastante coraçãozinho lá marrom. E agora a gente tem que almoçar, jantar, né? A gente tem que jantar porque a gente tá com fome. A minha tata falou que vai fazer um rap dance pra mim. Rafael, Rafael ama rap dance. Você faz a carne moída, eu termino o rap dance. Tô te amando, já? Você vai lá fazer a carne moída? Quanto que eu te dei chocolate de cereja? Ah, o Rafael me dedicou chocolate, mostra aí. Você pegou todos os vermelhos e os... Ele só me deu dois vermelhos, sabe por quê? E esse daqui que você comeu? Cadê? O brownie. Você não gostou, né? Não, nem experimentei, mas vou experimentar, né? Tá. Você vai lá fazer a culpa agora? Vou fazer a culpa carne moída. Carne moída pra nós comer rap dance. Ô, amor, como chama o perfume que você comprou pra mim hoje? Perfume da vaca do leite. O nome? Tem o um nome, não é perfume, é o quê? Body spray. Body spray. Boa coisa, body. É, mas body spray. Body stretch, amor. Body stretch. Da vaca do leite. E a Tata vai fazer um rap dance pra nós. Eu fiz a carne moída. Com bacon e tudo mais, ela ficou bem gostosinho. E agora, o rap 10, que vai queijo e... Pois assim, é só o queijo, né? É, o rap 10 gourmet. Rap 10 gourmet. É o molho. O molho, que é requeijão. Eu amo, eu como uns dois desses por dia, se brincar. E diz que não é tão... A massa não é de saudável, né? É meio saudável, então não tem problema. Então agora ela vai comer. Ô, louco, Linha, fica tão gostoso, né? Tá, tatita. Nossa, vai quase meia-noite, né? Ele vai estar comendo agora. É. O que você ia falar agora? Que eu não tô acostumado, a gente chama assim de tata. Ficou fofo. Ficou, você é tatinho. E hoje tá congelantemente, mas é muito simples o passo a passo. Você coloca o wrap ali dentro. Tem um forno. Você tá aqui no fogo. Daí você vai colocar esse daqui dentro. Tinha o fogão, era gostoso. Agora você tenta assim, ó. E dá um beijinho, né? Agora vai. E você vai colocar o quê? Aí eu vou colocar... Vem aqui, daqui é carne moída. Carne moída. Carne moída. Uhum. Bem delícia. Coloca... Aí tá bom, que eu quero dois. Aí. Carne moída. Carne moída. É tipo um pastel, né? Aí você vai botar molho. Pimenta. É, pimenta. Pra quem tem hemorroida, não tome pimenta. Aí o molho, esse aqui, é uma delícia. Tá ali, você fez a última vez? Já. Yeah. Tá, e o requeijão você esqueceu? Ah, requeijão, mas não é assim que tá. Quando você quiser. Tá. E o queijo? O queijo é por último. Uma semana atrás, que aí fica melhor, que ele derrete. O queijo de uma semana nada, ô. Fala assim do meu queijão, não. Vai dar um minuto. E agora é só embrulhar e bater pra dentro. E por aqui, finalizou meu Happy Days. Olha que lindo que tá a feição dele, dá vontade de comer uns 10, mas eu comi só 2, porque eu sou saudável. Tá muito lindão. E a Thalita tá aqui já, ela que fez pra mim, eu fiz a carne. Muito obrigado, tá? De nada. Isso é dedinho pra não perdoar. É, quando nós briga, né, faz assim, ó. Não, não briga, né, mas quando nós tá... Quando nós tá no pau, né, faz assim, ó. Aí voltou. Voltou, naturalmente. Olha o tamanho do colo da Thalita, olha o tamanho do meu. Ai, que mentira, mas sabe que é o seu colo. Gente, sabe o que eu tô fazendo? Eu não tô jantando mais, tirando a janta aqui de mim. E eu tô enguiçando. Eu nem vou ir pro seu prato. Amor, esse... Nossa, a cama já tá pronta. Novamente. Novamente, né? Então vai dormir aqui no chão. Daí vai colocar essa por baixo, vai colocar aquela ali por cima. Falar uma coisa pra vocês. Se a gente usa aqui em cima, é só o banheiro. E às vezes o quartinho de gravação, só. Mas o nosso quarto mesmo, nós não usa, né, amor? Só aqui, olha que delícia que aqui. Ai, ai, um sonho, aquele exato. Bora comer, Matitinho? Bora. E vamos encerrar por aqui o nosso dia. Hoje não foi um dia tão produtivo, mas amanhã vai ser um dia top de produtividade pra você. Que amanhã a gente tem bastante coisa pra fazer no dia.
E amanhã eu vou mostrar o recebidinho que eu recebi hoje de uma seguidora, tá? É verdade. Eu quero ver como vai ficar em você, amor. Eu acho que vai ficar tão lindo. Tão... Vai ficar bonito? É vermelho e rosa. Só um detalhe pra vocês. Eles viram, amor? Os macetinhos viram, uma secreta. Ah, mas você não sabe qual que jeito que é. Eu vi o jeito que é. Você viu, né? Bonito, né? Amanhã. Boa noite pra vocês. Dormam com Deus, macetinhos. E até amanhã, se Deus quiser. Beijo no coração de vocês. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Falei pro Heitor, passa seu creme sozinho. Olha que só o que aconteceu, gente. Isso que dá, mandar a criança, mas pelo menos tá cheiroso. Ele tomou banho sozinho hoje, né, Heitor? Não estragou os produtos da mamãe. Que esses dias ele pegou todos os meus cremes e jogou na bacia. Tudo. Conta pra Sarisa o que você fez. Hã? Olha aqui. Conta pra Sarisa o que você fez. Que nem parece que tem 6 anos. Não, o creme aqui na barriguita. Não, chega já. Já tem muito no teu braço. Vou pegar o teu braço por aqui nas tuas costas. É, Ferinz, ele pegou minha máscara do Terra Coco, os cremes dele, o shampoo dele, tudo ele jogou na bacia. Parecia uma criancinha de 3 anos. Nem parece que tem 6 anos. Né, filho? O que, que aconteceu aquele dia que você passou tudo, jogou tudo? O que aconteceu? Me conta. Falando pra mim do Daniel Batista, que falou pro teu pai que ela faz? Que ela muda de pele. Por quê? Porque as lagartixas, elas não gostam de pele seca, elas mudam de pele pra nascer uma nova pele. Aonde você viu isso? No vídeo. O que mais? Qual o outro animal que tira a pele? E você sabia que... Eu tenho um animal que troca de pele. Você quer saber qual que é? Pesquisa depois lá no teu vídeo. Cobra. Você já viu a cobra trocando de pele? É quase igual a lagartixa, então fica muito legal. Depois pesquisa lá naquele vídeo que você tem lá. Mãe, já sabe de uma coisa? Você sabia que a gente é dragão voador? Sério? Sim, um dragão voador, ele é um bichão bem pequenininho. Pequenininho? Que ele tem umas asas de papel, mas só que não é de papel. Ah. Ele usa como fugir de predador. Boa tarde, férias princesa. Ah, vamos pra escola? Vamos pra escola. Você sabia que existe umas feirinhas que vão pra escola? Verdade, tem feirinhas que vão pra escola ainda. E tem umas que é bebezinho, umas que tem dentro da barriga, umas que é grávida. É, e tem umas que trabalha, tem umas que assiste a mamãe, que cuida da casa, que cuida dos bebês. Que já é criança. Tem criança. Sabia que tem um monte de criança que gosta de você? Ela fala assim, mãe, eu quero ver o Heitor.
Olha só quem acordou, que tava dormindo. Olha só. Papai foi pegar lá no berço. Como é que você chama, Amelie? Amelie de Ribuditas. Amelie. Amelie virou apelido da Amelie agora, gente. E a Nair falou isso nos stories dela. Um monte de seguidora chama agora Amelie de Amelie. Amelie, né, Amelie? Pegou Amelie? Pegou Amelie, amor. Amelie? Faz o Heitor. Aí a seguidora da Nair, amor, falou assim, viu, o Heitor parece não sei o que com a Amelie. Pegou, ficou bem. Apelido fofo da Amelie. Amelie de Ribuditas. Luna. Amelie de Ribuditas. Como que é, Toy? Amelie? De Ribuditas. De Ribunditas. De Ribunditas. Amelie, cara de bundites. Olha aqui, pelo momento tá com a borracha, você quer levar pra escola? Mãe, cadê minha borracha? Ué, onde você colocou ontem? Eu não sei. Não. Alexa, por que você está amarela? Aqui está uma resposta de um usuário, Alexa, no seu tipo visita. Estão conectadas? Alexa! Eliminar notificações. O papai tá ali catando uns papelão, uns isopor. E a Amelie vem aqui fora junto. Arte do irmão dela, né? Olha lá as artes do irmão dela. Olha, vocês veem. Tanto de papelão jogado no terreno. O Heitor, ó, o que tá jogando as coisas no saco. A Amelie pura arroz e feijão na cara. Ó, tá água aqui, Amelie. Você não tomou água ainda? Quando o papai fica aqui fora, tá limpando aqui o quintal, eu e a Amelie vamos lá pra dentro tomar um banho. Eu tô até agora com esse pijama. E olha a hora que é. E eu de pijama. Comecei a queimar ali no sol. A Amelie pura arroz e feijão, que ela almoçou hoje cedo, né? E eu nem ó, isopor na boca. Já quase vazou. Aqui, ó. Aqui. Ó, o patinho. Meu cabelo ainda tá secando, gente. Tá com sol, mas tá gelado aqui. E olha só quem acordou. Soninho de 5 minutos, né, Amelie? Não ficou nem um pouquinho lá, dormindo bem bastantão. Não dormiu bastantão hoje.